campanha para manutenção do nosso grupo. Participe acessando o nosso site. Olá, irmãos. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso grupo Espírita Francisco Xavier, através do nosso canal do YouTube. Hoje nós vamos trabalhar um pouquinho aqui a leitura do Evangelho, que já abrimos aqui, para vermos a lição que caiu e podemos reflexionar um pouquinho sobre o que está aqui trazido pelos Espíritos Superiores, nessa obra maravilhosa, e também sobre a nossa vida diária, do dia a dia. O tema que nos caiu foi Mundos Regeneradores. E nós vamos ler, eu vou ler um pouquinho do item 16 e o item 17, aqui os iniciozinhos, para a gente poder ter alguns instrumentos para podermos começar a nossa reflexão. Então, é o capítulo 3 do Evangelho segundo o Espiritismo, Há muitas moradas na casa do meu Pai. Mundos Regeneradores. O item 16 começa assim: entre as estrelas que cintilam na abóbada azul do firmamento, quantos mundos não haverá como o vosso, destinados pelo Senhor à expiação e à prova? Mas também os que há mais miseráveis e melhores, como os há de transição, que se podem denominar de regeneradores. Cada turbilhão planetário a deslocar-se no espaço em torno de um centro comum arrasta consigo seus mundos primitivos de exílio, de provas, de regeneração, de felicidade. Já se vos há falado de mundos onde a alma recém-nascida é colocada, quando ainda ignorante do bem e do mal, mas com a possibilidade de caminhar para Deus, senhora de si mesma, na posse do livre-arbítrio. E assim são esses mundos, né, que todos nós vamos passando, desde o primitivo, provas e expiações, a regeneração, mundos evoluídos já, celestes e puros, né? E o item 17 fala assim, referente aos mundos de regeneração, ou regeneradores. Os mundos regeneradores servem de transição entre os mundos de expiação e os mundos felizes. A alma penitente encontra neles a calma e o repouso e acaba por depurar-se. Sem dúvida, em tais mundos o homem ainda se acha sujeito às leis que regem a matéria. A humanidade experimenta as vossas sensações e desejos, mas liberta das paixões desordenadas de que sois escravos, isenta do orgulho que impõe silêncio ao coração, da inveja que a tortura do ódio que a sufoca. Em todas as frontes vê-se escrita a palavra amor. Perfeita equidade preside as relações sociais, todos reconhecem Deus e tentam caminhar para Ele, cumprindo-lhes as leis. Bom, irmãos, essa é a questão que nos é trazida hoje, né, para a nossa reflexão. E vamos pensar, né, nós estamos estudando, quem estuda um pouco da doutrina, sabe que temos, né, mundos primitivos, mundos de provas e expiações, que é o nosso, né, onde ainda a dor, a expiação, as dificuldades, as vicissitudes das vidas se fazem. Então nós não precisamos ir olhar para lugar nenhum, só apenas olhar para o nosso mundo. Esse mundo que nós vivemos é um mundo de provas e expiações. Aí depois ele traz mundos de regeneração, né? Fala sobre progressão dos mundos, né? E depois nós temos os mundos onde os espíritos, depois do mundo de regeneração, onde os espíritos vão começar a realmente serem felizes, né? Esse mundo de regeneração, então, ele está
no meio do caminho, vamos dizer assim, entre os dois para baixo, primitivos de expiação, e os dois para cima, né, os mundos ditosos e celestes, né, vamos dizer assim, os mundos dos espíritos que já estão bem mais evoluídos que nós. E o que faz esses mundos serem primitivos, desprovas, expiações, regeneração e assim por diante? O que faz são os espíritos que ali habitam. Então, não são os mundos que são de prova de expiação, de regeneração. Os espíritos que habitam aquele mundo estão nestas condições. Então, nós temos que perceber em nós as condições que nós temos e o mundo em que nós vivemos. Kardec fala, traz aqui, os espíritos trazem aqui, quando falam dos mundos de provas e expiações, que basta olharmos para onde nós nos encontramos, aí está o mundo de provas e expiação. Então, nós temos muito essa conversa, né, que nós agora estamos no mundo de regeneração, estamos passando para o mundo de regeneração, abrimos o portal do mundo de regeneração. Onde está isso, este portal? Onde está essa evolução, essa passagem para o mundo de regeneração, se não dentro de cada um de nós? Nós, espíritos imortais, nos vamos sempre nos juntar pelas afinidades, né? Estamos todos nós aqui agora vivendo nesse mundo conturbado, que é o mundo de provas e expiações. Ele começa a ser um mundo de provas e expiações segundo a história, segundo alguns cientistas, pesquisadores, né? É difícil de dizer quando é que começou o mundo de provas e expiações. Nós saímos do primitivo, neste planeta, para ir para um mundo de provas e expiações. E este mundo de provas e expiações, ele vai indo para um mundo de regeneração. E aí fica bem saliente, não é um mundo regenerado, é um mundo de regeneração, ou seja, onde nós vamos ir trabalhando. Tem todo um processo que temos que fazer dentro de nós para fazer o quê? Me perdoe até retomar aqui, mas para acabar, para extinguir, para ficar isento do orgulho que impõe silêncio ao coração, da inveja, que a tortura que a alma, o coração, e o ódio que a sufoca. Então nós não vamos ter ódio, nós não vamos ter tortura, não vamos ter orgulho e não vamos ter inveja. Isenta do orgulho, inveja e do ódio. E onde o amor vai estar estampado em nossas frontes, nos nossos sentimentos. Então olha a diferença que temos para o nosso mundo de hoje, né? Onde o orgulho, como diz o próprio Evangelho, é a chaga deste mundo de provas e expiações, é a chaga da humanidade, é o que nós temos que vencer. Então vocês imaginem, né, que esses espíritos que vão habitar a Terra, quando for um mundo de regeneração, serão espíritos com alta potencialidade de assimilar esses conceitos. Não orgulho, não a inveja, não o ódio, né? Não a todas essas questões que nós vemos aqui no dia a dia, a cada instante, e inclusive em nós. O orgulhoso, o odioso, o malvado que está dentro de nós. E nós temos que olhar para isso com muita ternura, com muito carinho, porque o Pai assim olha para nós. Ele tem o tempo, ele tem a calma, ele tem a tranquilidade, e ele sabe o momento exato que todos nós vamos passar e cruzar os mundos. Bom, mas se nós não tivermos condições de envergarmos, vamos dizer, essa jaqueta, essa camiseta dos mundos de regeneração, nós vamos continuar nos mundos de provas e expiação. Porque, como disse, há muitas moradas na casa do Pai. O Pai consegue acolher todos os seus filhos. E Ele acolhe e coloca. E, na verdade, nem Ele que coloca, é nós que nos colocamos. Ele simplesmente abraça todos nós, Ele ama todos nós.
Ele nem perdoa porque ele não se magoa, né? O Pai Deus, imagina, a gente não tem assim condições de, nesse momento, nos falta ainda sentido para entender Deus, mas imagine um Pai amoroso, porque nós temos que entender e olhar para esse Deus que Jesus nos trouxe. Um Deus amoroso, bondoso, compassivo, soberanamente bom e justo. Então, onde é que está a injustiça de Deus? Não existe. Não existe a injustiça de Deus. O que existe é nós usarmos mal o nosso livre-arbítrio e continuarmos cavocando nos lugares, nos buracos onde nos encontramos. E isso tudo nos faz compreender é que nós temos que nos conhecer, temos que nos melhorar para podermos melhorar os mundos. Os mundos são feitos por nós. Se os mundos são feitos por nós, espíritos, como vão melhorar se nós não melhoramos? Bom, aí nós temos um mecanismo, vamos dizer assim, de solidariedade do Pai. Quando ele, como diz o Livro dos Espíritos, ele sabe esperar nós ficarmos prontos, nós nos melhorarmos. Tá? Então, como é que ele vai fazendo isso? Ele vai fazendo as migrações de espíritos. Como é que acontece isso? Por exemplo, nós estamos passando por isso. Os nossos umbrais aqui na Terra estão sendo varridos. Por quê? Porque está havendo estas migrações. O Haroldo Dutra Dias diz, já vi várias vezes, dizer que agora é o melhor momento de desencarnar e ir para o umbral, por exemplo. O umbral está começando a ficar mais, vamos dizer assim, respirável. Não que nós aqui não estejamos no umbral, né? Estamos bem no umbralzinho, sim. E então, esta migração, ela vai ocorrer de algumas formas, né? Por exemplo, nós podemos, se nós não estamos em condições de nos regenerar, ou seja, de saber não ter orgulho, não ter inveja e não ter ódio e colocar o amor em nossas atitudes, se nós não tivermos essas condições para viver no mundo em regeneração, nós vamos migrar. E essa migração ela pode ocorrer de duas maneiras, né? Porque o mundo Terra, o planeta Terra, criado por Jesus, ele está evoluindo, ele está transmigrando muito lentamente, desde que, né, Jesus veio à Terra, né, até agora. Quando é que passou de mundo de expiação para regeneração? Alguns dizem que foi com a escrita, outros dizem, né, mas o que balizou saída do mundo primitivo para o mundo de provas e expiações é a inteligência. É a inteligência. Então são aquelas duas asas, inteligência e moral. Agora o que vai balizar aqui para frente, né? Além de aperfeiçoamento da inteligência, porque ela é aperfeiçoada, também o aperfeiçoamento moral. Então para passarmos esse mundo de provas e expiações para o mundo de regeneração, nós temos que ter condições de extirpar o orgulho, a vaidade, o ódio e colocar o amor nas nossas atitudes. Então, esse é o pressuposto. E se não fizermos isso, vamos migrar ou de mundos, vamos ir para outro mundo de provas e expiação, né? Ou até começar a encarnar, podemos até fazer, vamos dizer assim, ó, olha, isso é uma grande missão para nós encarnar no mundo primitivo, né? Para trazer o mundo primitivo ao mundo de provas e expiações da inteligência, ou seja, fazer coisas que o mundo, né, que os espíritos, porque outros espíritos migraram para a Terra, né? Fala-se muito de Capela, né, da constelação do cocheiro, em que espíritos vieram para cá para nós passarmos de primitivo, né? Inclusive a Gênesis fala na raça adâmica, mundos primitivos para um mundo de prova e expiação. E agora nós mesmos estamos trabalhando para passar, e espíritos também de escola, né, de evolução muito boa, estão vindo aqui para impulsionar, né, para dar os exemplos, como Jesus fez uma vez, e ele é o modelo e guia, ele é o top dos exemplos. Não teremos ninguém, nenhum exemplo maior que Jesus enquanto o orbe estiver
em evolução. Então, neste momento, nós vamos ter que fazer essas migrações para outros mundos para fazer esse tipo de trabalho, que é um trabalho para nós. Nós vamos nos melhorando enquanto vamos ajudar irmãos, e aí vamos começar a criar a solidariedade, vamos começar a amainar as nossas forças grotescas, vamos trabalhar, né, o nosso ego, vamos fazer as coisas melhorarem para nós. Nós vamos aprendendo a melhorar, a viver, a nos suportar, a nos compreender, a nos entender, a nos conhecer. E é assim que nós vamos nos esforçando cada vez mais para buscar força, buscar qualidade, buscar entendimento. Porque, como eu disse, nós, espíritos imortais, é que fazemos a qualidade dos mundos. Os mundos são ditos ditosos, provas de expiação, regeneração, primitivos, pelos espíritos que ali habitam. E os espíritos que ali habitam, habitam em condições físicas, materiais, desta forma, nós aqui, a forma humana, e também na sua forma intelectual e moral. É assim que evolui. E isso, irmãos, leva tempo. Isso leva muito tempo para se trabalhar, para se viver. Então, não nos iludamos em que já estamos no mundo de geração. Estamos há muito tempo, desde que Jesus veio à Terra, com um modelo e guia para seguirmos para isso, e como ele disse, e muito mais, né? Ou seja, nós podemos fazer o que ele faz muito mais, por quê? Porque nós podemos evoluir. E este é o caminho, essa é a verdade e essa é a vida. E ninguém vai chegar até o Pai se não por Jesus. Está dito, eu acho que a gente tem que colocar essa lição em nossos corações. Esse é o nosso primeiro momento de preces, de reflexão. Agora nós vamos fazer as preces e irradiações. Irmãos, vamos unir nossas almas confiantes para dedicar nosso pensamento e sentimentos fraternos para quem precisa, quem está carente de saúde e de paz. Convidamos todos os irmãos a manterem seus corações e pensamentos vibrando nas preces que faremos a Deus a partir deste momento em favor daqueles a quem endereçarmos nossas vibrações. Preces para os enfermos. Neste momento, abrimos uma corrente de vibrações em benefício de nossos irmãos enfermos que se encontram em nossas casas, hospitais, casas de caridade e demais locais onde se acham passando por dolorosas provações. Senhor, pedimos alívio para estes irmãos, que o teu infinito amor permita que os divinos mensageiros possam deles se aproximar, suavizando-lhes o sofrimento. Senhor, se as tuas leis permitirem que possam recuperar a saúde e tenham muita coragem e esperanças sob a tua misericórdia infinita. Prece para os desencarnados. Pai, lembramos com muito carinho dos nossos irmãos desencarnados, pedindo tuas bênçãos a estes irmãos queridos, que possam despertar para a realidade espiritual sob a luz da verdade e de teu sublime amor. Que se esclareçam, se libertem de todas as perturbações, reanimem-se e progridam, envolvidos na força da tua amorosa proteção. Prece para os lares. Pai, precisamos que o teu amor ilumine os nossos lares, afastando as trevas da incompreensão, dos vícios, do sofrimento e das perturbações espirituais. Ajuda-nos, Pai, a compreender que somos todos teus filhos, formando uma família com quem temos a necessidade de aprender a amar, auxiliando-nos uns aos outros. Que em nossos lares reine a harmonia e a paz, sobre as tuas bênçãos divinas. Prece para a paz no mundo. Em ti, Senhor,
está a força suprema do bem e da paz que governa o universo. Abençoa os dirigentes de todas as nações, especialmente os do nosso país. Que saibam governar bem sob a tua proteção, no sentido da ordem e da fraternidade universal. Prece de encerramento. Graças, Senhor, por estes momentos felizes e pela assistência amorosa dos bons espíritos. Abençoa-nos, seja feita a tua vontade, despede-nos na tua paz. Que assim seja. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.